Olá, amigos da TV SOL, amigos do Farol Político, mais uma vez aqui com vocês. Hoje a nossa pauta aqui é sobre questão dos partidos em relação às eleições de 2016. Hoje vamos falar do PRB. E aproveitando falando do PRB, o nosso entrevistado hoje, que é o vereador Salles Júnior, vamos falar de uma questão que tem sido motivo de muita discussão na Cidade de Patos, que é um projeto aprovado pela Câmara Municipal que diz respeito. Ao calçamento de várias ruas e até mesmo a pavimentação asfáltica. Esse projeto ele é polêmico na seguinte condição: fazer o calçamento sem a questão do saneamento. A gente vai ver esse ponto de vista na questão do legislativo hoje, com a presença do vereador, no nosso farol político que está começando. Pois bem, recebendo hoje aqui no Farol Político o vereador Salles Júnior. Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso programa. Boa noite, vereador. Boa noite, Isaías. Boa noite a todos que fazem a TV Sol. Para nós é um prazer poder voltar aqui para debatermos um pouco aí, comentarmos alguns assuntos que possivelmente serão indagados e estou à disposição. Vamos falar, evidentemente, esse projeto. Eu quero tratar isso mais adiante. Nós vamos falar também da questão desse momento que há toda essa movimentação que houve da migração partidária, né, daquilo que a gente tratou como janela partidária, saber como é que ficou o seu partido do PRB, quem foi que seu partido recebeu, como é que seu partido vai tratar também essa questão né, dos candidatos para as eleições. Mas eu queria começar esse, esse nosso bate-papo de hoje aqui no Farol Político né, com relação a algumas coisas né, que vem acontecendo no governo municipal. Nós estamos lidando com algumas movimentações. Nós temos paralisação da saúde, nós temos a questão dos agentes de trânsito que também param aqui na cidade de Pátio, são reivindicações, evidentemente, pertinentes aos direitos que as classes têm. Eu queria seu ponto de vista com relação a isso, vereador. Bem, acredito eu que é, toda gestão, todo governo, ele tem e precisa né, passar por, por um processo de dinâmica. Né? Você não pode... É, iniciar um governo e terminar ele sem você fazer incrementos, sem você poder é, ter a participação das entidades, da população, sem você buscar é, soluções práticas, mas ao mesmo tempo soluções aonde possa atender as demandas, né, e os anseios da população. Em se tratando de toda essa celeuma que está ocorrendo é, durante esse tempo hoje. Né, e podemos observar que estamos em um momento de paralisação, em um momento de, de greve de algumas categorias do no nosso município. E entendo eu né, que é, falta uma articulação melhor na questão do diálogo para se chegar a um, a um denominador comum, porque você não pode ser um governo de mão aberta. Mas também você não pode ser um governo intransigente, onde você não possa dialogar com as categorias, mostrando o que o governo tem e o que o governo pode oferecer. A gente sabe que ano a ano ex existem né, os, é, as reivindicações das categorias, existem é, as demandas que surgem no dia a dia, e nós não estamos observando apenas uma luta. De campanha salarial, nós estamos observando também as condições de trabalho. Se você observar que muitas das reivindicações que as categorias estão buscando, e aqui eu quero lidar diretamente com o servidor da saúde, por exemplo, que auxiliar de serviço ela não tem condição de trabalhar. Quando eu digo isso é porque não tem um saco de lixo, é porque não tem uma água sanitária, é porque não tem um detergente, não tem um sabão. Se você vai na unidade de saúde, está lá o dentista, mas não tem anestesia. Se você vai ao médico, ele está lá naquele horário que ele dispõe, mas um receituário não tem para o um médico passar. Uma requisição para o usuário do SUS. Então, são, são coisas pontuais que precisam ser observadas. E desde o início dessa gestão, a gente consegue observar algo que ele sempre é, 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 faz, que é dizer, não, é porque estamos num processo de licitação. Será que esse processo nunca chegou ao fim? Será que esse vai ser sempre o argumento e a desculpa do governo? Então eu vejo que o município ele passa por problemas como qualquer outro município passa, mas que as resolutividades elas têm que acontecer, pelo menos naquilo que são emergenciais, pelo menos naquilo que precisa ser, é, é, digamos assim, prioridades. E nós não estamos observando isso em algumas situações no nosso município. O senhor criou é, é, algum tempo já a percepção desses problemas. Nas redes sociais, evidentemente, o senhor chegou a manifestar esses problemas. E quando o senhor fez isso, tinha o um intuito de, de, de chamar a atenção da, da, da administração municipal em relação a esses problemas e resolvê-los. Entretanto, o senhor recebeu de lá para cá uma pancada, né? como se fosse uma crítica contundente, né? sem, sem a, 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 aquela coisa que a gente chama da consistência. Parece que o poder público não entendia que era uma consistência, mas simplesmente uma crítica por criticar. Como é que o senhor vê isso? Olha, eu, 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 só, eu queria, né? eu gostaria que é, alguém do governo é, pudesse me acompanhar. No meu processo de atuação parlamentar enquanto legislador, ele pudesse me acompanhar nas visitas que eu faço às unidades de saúde, ao ginásio de esportes, o Rivaldão, algumas ruas e bairros que eu sou convidado a estar lá, porque nós temos observado o clamor e a petição da, da população com relação a muitas coisas que acontecem na nossa cidade. E da forma como o governo observa o meu trabalho para mim não importa para mim não importa mas que pena que o governo tenha observado de uma forma apenas crítica e não apenas uma, e não um, como uma forma de mostrar o problema e buscar a resolutividade eu tenho, eu tenho pena é, de alguns integrantes do governo que observam o trabalho do legislativo dessa forma porque eu estou no meu segundo mandato e a cada mandato nós, nós temos aprendido aprendido a legislar né eu passei por um processo de quatro anos nosso primeiro mandato e a gente tem aquele início de experiência, de aprendizado, a forma como funciona o trâmite legislativo, a, a questão da fiscalização, a questão da cobrança, da reivindicação, enfim. Então a gente vem aprendendo nesse nosso processo legislativo, a população, ela tem observado o nosso trabalho, lógico, que você nunca, mas nunca mesmo, você vai conseguir agradar a todos. Porque existe, vai existir sempre aquelas pessoas que olham como o governo olha. Não é porque ele está querendo aparecer, não é porque ele está querendo se destacar, não é porque ele não tem o que fazer. Bem, eu estou na minha prerrogativa enquanto legislador, e essa prerrogativa eu não abro mão. Repito. Que pena que alguns integrantes do governo observam dessa forma, mas até enquanto alguém me provar que eu estou atuando de uma forma irresponsável, eu não abro mão da forma como eu estou trabalhando. Nós estamos vivendo aqui em Patos uma questão, posso dizer tranquilamente, que é a epidemia de dengue, em alguns casos de chikungunya já registrados. É claro que a Zika fica num patamar de uma observação mais criteriosa, mas tudo isso primeiro pela questão... De educação das pessoas com relação ao lixo que produz, ao seu habitat, à preservação desse seu ambiente e tudo mais. Mas o que a gente espera na contrapartida do poder público é a eficiência da gerência de tudo isso. E parece que essa gerência ela tem faltado. O senhor concorda com isso? Olha, é, tem faltado em parte. Né? A gente não, não pode ser, ser é, 100% né, na sua totalidade crítico ou radical até demais. Né? O município, o que falta, e aí eu observo dessa forma, é que falta planejamento. No... Essa questão específica, por exemplo, da questão da Dengue, da chikungunya e tudo mais, eu vou, vou colocar para o senhor os pontos básicos que, que talvez a população não encontre. Por exemplo, o carro fumacê. Você não tem visto o carro fumacê. A questão dos agentes, né, é, é, diariamente, né, uma forma talvez... Numa questão do confronto momentâneo, talvez poderia ter passado despercebido em outras etapas do ano, talvez não fosse nem tão importante essa presença dos agentes de endemias em outras fases do ano. Mas nessa fase agora seria muito mais necessário né, essa, esse, esse confronto diário, é, horário né, e tudo mais, e o turnamente, como forma de combater o mosquito. E parece que a gente não vê isso. A gente invista, inclusive, um, um paradoxo disso tudo: que houve uma denúncia. Né, de acúmulo de pneus na sede de vigilância ambiental do município de Patos. Então, quando eu digo essa questão de gerência, que Entendi. falta o um município gerenciar tudo isso, eu queria saber se o senhor concorda nesse ponto, nessa observação da negligência. Nessa observação aí sim a gente consegue concordar porque eu não posso cobrar se eu não estou fazendo a minha parte. Eu não posso exigir se eu não estou observando aquilo que está na minha frente. Então tem que existe essa falta. As coisas básicas poderiam Essas ser trabalhadas. As coisas básicas poderiam ser trabalhadas, Isaías. É ao mesmo tempo intensificada. Por exemplo, quando, quando, logo quando surgiu, não é esse, esse, esse grande. Eu digo grande. O mosquito ele é tão pequeno, mas o problema ele é grande. É tão grande que o país ele teve que se mobilizar. E quando a gente conseguiu entender o tamanho do problema, o que foi que nós fizemos? Eu digo nós, eu enquanto parlamentar. Eu fui pessoalmente ao tiro de guerra, eu conversei com o, o, o sargento, a equipe que está à frente do tiro de guerra, e eu. Estive com ele disse, a gente tem visto aí o país inteiro se mobilizando, o país buscando é, é, de alguma forma ou de outra ações, criando é, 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 mecanismo para combater o mosquito. Vocês não, não acham que seria um oportuno existir uma, uma, um intercâmbio, existir é, uma, uma contrapartida do tiro, de, do tiro de guerra? Ele disse sim, mas para isso o município ele tem que vir até nós. Mostrar o plano estratégico, nós temos que conversar o que é que nós podemos contribuir, até onde, como, mas, mas está aí. Então, a gente não entende, a gente não consegue observar essa. essa, essa entender essa falta de ação, essa falta de, de, de planejamento. Por quê? Eu, eu não quero entender que seja um governo amador, que seja um governo que não tem competência. Tem. Mas o que será que está faltando para que as, as ações cheguem, mas cheguem de forma clara e objetiva diante das comunidades? Nós estamos tratando, repito, de um combate a, uma, a um mosquito, a, a, a uma doença que, que tem aí é, é, se agravado e se espalhado no nosso país, de uma forma é, é, assustadora. Mas a gente não tem visto. Essa grande preocupação do município. E aí eu quero concordar com você quando você fala que existe a falta. Existe a falta. Porque não adianta o, o, o agente de endemias ele ter a vontade, o desejo, o querer, se ele não, você não tem, tem as condições, não tem a estrutura. Então eu vejo por esse ângulo, assim como você colocou, Isaí. Nós, recentemente, tivemos uma mudança, uma alteração no quadro de secretarias do município. E chegou novamente ao governo municipal a figura do Zeca Secretário para tentar, digamos assim, mudar um pouco a questão do quadro de saúde. Né? Mudou alguma coisa nesse tempo? Mesmo que breve, mas você acha que mudou alguma coisa? Ou continua 6 seis por meia dúzia e continua do mesmo jeito que está? Eu, eu não consigo assim ver alguma mudança, né? porque a gente entende que as reivindicações ainda continua, as cobranças ainda continua. Foi... Expectativa de, de que haveria uma, uma mudança. Por exemplo, logo quando ele assumiu a secretaria, ele é, peregrinou em algumas emissoras de rádio e disse: podem marcar, é 60 dias para inaugurar a UPA do Campo da Liga. Já passamos os 60 dias e nada foi feito naquela UPA. Nada foi feito. Absolutamente nada. Então, a estrutura ainda não foi lhe dada para trabalhar. A, porque a gente entende e sabe. Que Zeca, ele é um, um, um cara que tem vontade e desejo de trabalhar e mostrar serviço visto e através... E sabe, talvez, como trabalhar, porque ele tem experiência. Isso, né? através das suas ações. Né? Zeca, ele foi quem implantou no município de Patos a, toda a informatização das marcações dos exames. Quem aqui não, não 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 conhecia antigamente como era que você tinha que chegar duas, três horas da manhã na frente de uma unidade para você conseguir uma ficha para se conseguir marcar um exame hoje não hoje você marca tudo informatizado mas existe uma deficiência muito grande que a gente não está observando esse problema ser contornado para que a, a resolutividade e a agilidade das marcações ele volte ele, ele, eles voltem eu digo isso porque tem pessoas que esperam até oito nove Meses, um ano, um ano e meio. Tem pessoas que estão chegando a óbito e as suas marcações, os seus exames não conseguem ser marcadas. Ok. Nós vamos a um rápido intervalo comercial aqui no nosso farol político. É rapidinho, voltamos em um minuto. Bem, amigos, e volta aqui com o nosso farol político no nosso programa hoje. O vereador Salles Júnior, do PRB. E eu ainda queria, vereador, aproveitando o ensejo da discussão né, do nosso primeiro bloco, é claro que é um assunto que, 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 que trata numa análise mais abrangente, eu ainda queria discutir com o senhor a questão da operação recente do Ministério Público, a questão do Ministério, do, do Ministério Público em relação à operação do Gaeco onde há, na realidade, uma observação após as denúncias do Conselho naquela questão de marcações, de consultas e que empates, que é um problema. Como é que o Legislativo recebeu é, toda todo essa realização da, da operação do Ministério Público? Olha, a gente é, observou todo é, o início né, dessa, dessa operação através do GAECO, que recebeu uma, uma denúncia do Conselho Municipal de Saúde, e eles começaram a investigar e buscar informações com relação a tudo isso e formar realmente uma, uma operação para ver se consegue é, sanar não é? ou desmascarar aí algo que vem acontecendo na nossa cidade de Patos. Quando eu digo na cidade de Patos, é porque é a cidade que vem sendo prejudicada. São os nossos municípios que vêm sendo prejudicados através de uma agiotagem, segundo informações que chegaram até o poder legislativo, pessoas que estavam tendo acesso ao sistema SUS e burlando as marcações não é, é, de exames, de consultas. E a gente é, discutiu esse assunto no, no Poder. Legislativo de uma forma triste, porque nós acabamos de dizer aqui que tem pessoas que aguardam meses até mais de um ano naquele anseio de ter a sua consulta marcada, de ter seu exame realizado, mas infelizmente por causa da corrupção. Não é? a gente tem isso como corrupção também porque ah, às vezes as pessoas entendem que corrupção é o que vem na sua mente é a política é o político mas ações do dia a dia nossa também tem a ver com a corrupção eu digo isso quando você for uma fila quando você rouba um canal é, de, uma, de uma TV um canal fechado quando você comete ações realmente que você quer facilitar, Facilitar a, a, ou agilizar não é o seu processo que você poderia estar aguardando, como qualquer um outro. Então, isso é também corrupção. Então, alguém ou algumas pessoas estavam tendo acesso ao sistema é, SUS e estavam burlando o sistema para facilitar o acesso para algumas outras pessoas, informações que nós ficamos sabendo, até de outras cidades. Né, pessoa de outra cidade estava tendo acesso ao, ao sistema SUS aqui do nosso município e roubando essa O senhor coloca um, uma questão que, inclusive, seu colega, o vereador Jefferson Meuquedes que agora é PRB. PRB. Ele, ele falava que a estrutura, a estrutura de saúde do município de Patos, que deveria estar a serviço exclusivamente da população de Patos, estaria aberta para o atendimento né, de um grupo político. O senhor concorda com o que ele disse? Olha, ele, eu vi quando ele, até uhum. em seu programa, ele falava né, so, sobre isso. É, todas as nossas ações enquanto legisladores não, não são 100% afinadas. Né? Em algumas coisas nós trabalhamos juntos, outras nós trabalhamos individualmente como forma de dinamizar o nosso trabalho no poder legislativo. Então eu, eu observava e escutava o programa Quando ele falava sobre isso aí E é, eu não tive ainda A oportunidade de conversar com ele A respeito desse, e de avaliar. De, desse assunto Porque eu, eu, Para mim omitir, emitir uma opinião Eu preciso buscar as informações E, e avaliar Todo, um todo aquele questionamento que foi feito. Certo. Então no momento, momento oportuno Irei conversar com o vereador para ver, né, de onde foi que surgiu e como é, funciona todo esse esse processo, né, que ele disse que estava até a serviço de grupos políticos, enfim e tal. Então a gente vai vai ter esse momento para conversar sobre esse assunto. É, se isso realmente acontecer, há uma queda evidentemente na qualidade da saúde que deveria estar na totalidade para o patoense e fica ao atendimento né, das fragilidades de outros sistemas, de outros municípios, de outras cidades é, no geral. Isso é preocupante, isso precisa ser investigado e talvez essa operação do GAECO, mais à frente, possa dizer se isso realmente acontecia ou não. Mas já que a gente está falando de PRB, e eu, eu falei do, do Jefferson, vamos falar nessa questão também partidária. Nós vivemos, saindo um pouco dessa questão de saúde e das denúncias, nós vivemos recentemente né, o, o prazo da. da da janela partidária né, que foi dada aos, aos, aos políticos né, em mandato, essa possibilidade de sair de um partido que se encontrasse sufocado e arejasse em outra legenda. Isso aconteceu, houve um prazo e tudo mais. E aí houve... Né, no âmbito municipal, da política municipal, mudanças, como é o caso do vereador Jefferson, que deixou o PMDB e veio para o seu partido. Ele disse que agora está como vice-presidente municipal do partido a seu convite. O senhor fez esse convite a ele, prontamente ele aceitou, ou foi uma coisa que demorou a ser pensada? Não, nós, é, quando a, foi aberto esse processo de janela né, para. Como você colocou aí muito bem, os políticos. A janela é um portão bem escuro. É, os políticos que, que é, estão é, em mandato, né, ter esse momento, esse prazo para poder fazer é, migração para outras, hum. outras legendas. Né? Então, quando esse processo iniciou, né, a gente já notando o desconforto não é, do vereador Jefferson dentro da legenda do PMDB, ele é, sempre... É, ressaltou isso, mostrou esse descontentimento é, com a legenda, que não, não tinha é, oportunidade dentro do, dentro do partido, nas articulações, é, nas discussões internas do partido, enfim. Apenas estava usando uma sigla do, do, do PMDB sem ter nenhuma participação. Né? Então, nós observando tudo isso, nós conversamos com o vereador Jefferson, formulamos a ele o convite para que ele. É, vice né, pudesse observar a oportunidade e o momento dele vir para a nossa legenda, o Partido Republicano Brasileiro, né, que em Patos, é, antigamente né, só tinha o vereador Salles como mandato na Câmara Municipal de Patos e nós sentamos, conversamos, mostramos a ele a ideologia do partido é, e nós já, já temos uma afinidade muito boa dentro do legislativo E nós começamos a, a, a estreitar o nosso diálogo com relação a, a tudo isso. Ele teve também é, que ele me falava convites de outros partidos, mas aí, já próximo de encerrar o prazo, né, e nós deixamos ele bem à vontade para ele poder é, é, decidir em qual legenda ele poderia trilhar daqui para frente. Então é, eu não digo para minha surpresa, né, porque a gente sempre se deu bem. E ele sempre teve uma, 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 uma postura é, de independência dentro da Câmara Municipal de Patos, desde o mandato passado, que ele assumiu não é o mandato durante dois anos, ele sempre mostrou essa postura. E ele chegava para mim e dizia: Salles, prepara minha ficha que eu vou me filiar ao PRB então para nós né, que fazemos o prB foi um motivo de gozo foi um motivo de alegria porque Jefferson ele é um jovem que, que vem para somar ele vem para contribuir eh, as ideias dele as propostas dele serão aproveitadas dentro do partido né? E aí a discussão ele não parte agora, Apenas, né, mais apenas do vereador Salles, com os seus membros, com os seus filiados. Mas aí nós temos agora é, um vereador a mais dentro do grupo, dentro da família PRB, onde nós possamos construir né, ideias e propostas já para a nossa próxima eleição. Agora, me diga uma coisa, houve uma matemática, houve uma lógica nessa questão da convocação, claro que o senhor achou muito boa a vinda dele para o PRB. Eu digo isso porque é, esse ano né, toda a, a questão a avaliação dos números de eleitores, a questão da, da, da avaliação dos números das coligações, tudo isso tem que ser feito né, dentro de um novo patamar, primeiro dado a questão da revisão eleitoral. Eu digo revisão no sentido, melhor dizendo, do recadastramento eleitoral. Nós tínhamos 67 mil eleitores e provavelmente vamos lidar com, com um número bem menor. Talvez Patos vai ter aí 58 mil, né? 58 mil eleitores. Mais ou aproximadamente, então nós vamos ter 17 vereadores. Isso se a gente for lidar com a questão natural é, daquela queda de votos né, na contagem, que vai estar em torno aí de 18, 17, 16 que vai dar menos. Então nós vamos ver a necessidade talvez de 2.800 a 3.000 votos para se fazer um vereador né, na questão de, de, de partido e na questão de coligação. Essa matemática foi feita por vocês? Essa matemática ela foi observada, né? ela foi feita é, dentro dos nossos cálculos e, assim, o PRB, é, da forma como ele, ele saiu na proporcional na eleição passada, ele irá também se articular nessa eleição. O PRB, e não só o PRB, mas como acho que a maioria dos seus partidos, ele não tem a condição eu não digo todos, a maioria não tem condição de sair sozinho para disputar uma eleição na proporcional. Então já começamos a observar as conjunturas, a questão das coligações, porque é, baseado nesses cálculos que você coloca, e foi os cálculos que nós também fizemos, o PRB não irá sair só na, na proporcional. Há necessidade de uma chapa. Aí. Há necessidade e vai ter uma conjuntura. É, é, vai ter uma, uma coligação, né? Já tem aí chapão demais. Eu quero mudar essa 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 palavra aí, entendeu? V vamos sair numa essa conjuntura... Tá essa é, Vamos sair numa numa coligação, né? E essa coligação, essa discussão já começa a ser aberta e discutida com alguns outros partidos que que a gente vai construir com eles, né? Nós é, não iremos sair em nenhuma coligação onde faça apenas um vereador. Nós iremos sair em coligações aonde possa somar, onde possa agregar, onde possa construir com o PRB e possa sim é, entrarmos numa disputa. É, na proporcional na eleição para vereador aonde nós possamos realmente somar e construir também com os partidos onde nós formamos e firmamos uma aliança então estamos nesse processo de discussão baseado nesses cálculos que você coloca e no momento oportuno né isso aí é, essa discussão ela vai durar até o dia 5 de agosto né? Ou seja, tem um tempo aí muito bom para nós é, podermos observar as futuras conjunturas que po possivelmente surgirão. Agora, uma, uma análise interessante. Nós estamos, nós estamos falando de proporcionais. Né? Vem a questão de apoio né, nas majoritárias. Eu quero ver como é que vai estar essa configuração de apoio. O senhor, tem, o senhor foi um, um aliado da prefeita, um aliado do PMDB, mesmo estando no PRB comungou com, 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 a, com a pretensão política do partido. Entretanto, a partir do momento que o senhor é, é, assumiu novamente seu mandato legislativo, passou a perceber que alguma coisa estava errada no governo Francisca Mota. E, de forma, e, veementemente, o senhor se, se colocou na posição de observador e de opositor ao governo. Essa, essa condição de oposição pode ser quebrada com o PMDB? Vocês podem discutir com o PMDB e passar a apoiar o PMDB na pretensão do seu projeto político, seja na reeleição da prefeita ou seja na possibilidade de um novo nome, que seria no caso do deputado Nabu Vanderlei? Olha, Isaías, é, alguns pontos precisam ser bem observados. Né? É, eu votei em Francisca Mota, não é? nós acreditávamos que o plano de governo ele seria, eu não vou dizer na sua totalidade, mas eu vou dizer na sua maioria, que o plano de governo que foi colocado, que foi apresentado, que foi posto. Você foi seduzido pelo projeto. Para a população, isso. Nós acreditávamos, acreditávamos eu que seria um governo de continuidade. Quando eu digo um governo de continuidade, eu digo um governo participativo. Por exemplo, no governo. Anterior, no governo boa, existia algo muito parecido com o que o governo de Estado apresenta, o orçamento democrático. Existia o orçamento participativo no governo boa. Eu digo isso porque eu participava das reuniões, eu participava das plenárias e ali existia uma, uma, um diálogo, existia um contato direto com a população para ouvir e observar as demandas da comunidade. Era uma interação mais democrática que lhe atraía. Isso, diferentemente dessa gestão, a gente não consegue observar isso. Está aí hoje as categorias em greve, buscando, repito, não apenas a condição salarial, o reajuste salarial, mas a condição de trabalho, que são importantes, são, são primordiais, não pode falhar, não pode faltar. Mas rapidamente antes de irmos ao terceiro e último bloco. Eu queria saber: há essa possibilidade de diálogo com o PMDB e há a possibilidade também de diálogo com o PSDB, sim ou não? Olha, a possibilidade com o PMDB vai depender do candidato. Do candidato. Repito: eu não posso. Digam, eu vou ser bem, bem claro. Com Francisca você não vai. Se não. for na um boa, talvez há uma Existe conversa. uma possibilidade, mas com o Francisca Mota, não. Por quê? Como é que eu passo quatro anos sendo opositor ao governo e quando chega a eleição eu digo, ó, é o melhor papatos, hein? Ok. Então, e com o PSDB pode ter conversa também? Pode ter. Ok. Um rápido intervalo comercial, vamos a ele, voltamos em um minuto. Amigos, de volta com o nosso farol político, o terceiro e último bloco do programa, conversando aqui com o vereador Salles Júnior do PRB. Vereador, eu coloquei aqui na abertura do programa que a gente é tratar da questão de um projeto que cabe à discussão e tem sido muito polêmico, inclusive aprovado por vocês, que é o projeto de calçamento e pavimentação das ruas e patos. Entretanto, essa observação e essa discussão advém justamente pela falta de saneamento dos projetos. Como é que o Legislativo Municipal, na sua compreensão, recebeu e teve que aprovar esse projeto? Olha, o projeto ele chegou ao poder legislativo é, com um ofício anexado ao projeto solicitando urgência urgentíssima na votação da matéria. Nós, nós que eu digo, é, nós votamos contra o pedido de urgência da prefeita Francisca Mota. Por quê? Porque nós é, conseguimos entender que é um, era um projeto que necessitava passar por uma discussão mais ampla. Quando eu falo em, em derrotar um pedido de urgência, é porque se o pedido de urgência fosse aprovado, Isaías, o projeto ele tinha que ser votado em cinco dias, com ou sem parecer. Então, por isso que nós derrotamos o pedido de urgência ao projeto, para nós termos aí mais tempo para é, é, observar o projeto, discutir o projeto. E o que foi que nós fizemos já no mesmo dia que nós derrotamos o projeto? Nós solicitamos, nós convocamos uma audiência pública com representantes do governo, tanto na parte da elaboração do projeto, como o corpo técnico da prefeitura, como também a sociedade porque não adiantava a gente ter uma discussão de uma matéria é, é, desse tamanho sem a sociedade estar presente. Então nós marcamos a audiência pública, não votamos o projeto até então na sua totalidade para poder observar pontos que se faziam necessário dentro do projeto. Então foi marcado a audiência pública e a população compareceu à Câmara Municipal de Patos. A prefeitura, ela mandou os seus representantes para tirar algumas dúvidas que existiam na matéria que foi proposta pela, pela prefeita. E diante disso, nós conseguimos observar e indagar alguns pontos que se faziam necessário. Primeiro, qual foram os critérios de escolha dessas ruas para a pavimentação? O porquê do não saneamento? Mas isso foi criticado por isso, né? Isso. Por que, que ruas foram, eh, estavam dentro, que foram ditas, né, que estavam dentro do projeto que foi contemplado, e esse outro projeto que chega à Câmara, ruas que estavam eh, definidas não estavam mais. Ou seja, matérias como agora, essa. Agora, é interessante porque há um, um, a gente não pode esquecer desse projeto na condição anterior, que é a chegada ao legislativo para aprovação dele num orçamento de 14 milhões, se eu não me engano. E houve essa alteração agora. Né? Essa alteração agora, porque o dinheiro já tinha inclusive sido liberado, por, justamente por conta da aprovação desse projeto anteriormente. O que tem de diferente de lá para cá? O que tem de diferente de lá para cá é porque em 2014, quando nós votamos o projeto, nós não votamos o projeto com ruas definidas. O que nós votamos foi um. O pedido de empréstimo. Isso. Nós votamos uma autorização para o município contrair. Até 14 milhões de reais. Mas aí já, havia, aí já haviam ruas né, que foram denominadas para esse projeto. Não e exi... agora mudou. Pronto, é. Não existiam ruas. Existe... Mas havia divulgação. De Isso, ruas. pronto. Muito bem. Alguém se precipitou e divulgou que essas ruas possivelmente seriam pavimentadas. E eu disse isso na discussão que nós tivemos na Câmara Municipal de Patos, porque foi dito lá na audiência pública que nós já sabíamos quais eram as ruas que seriam pavimentadas. E eu desafiei o secretário que estava lá e desafiei alguns outros colegas para dizer se isso era verdade. Porque não era verdade. O que foi colocado lá diante das ruas foi. Todas as ruas que existiam na nossa cidade que não era pavimentada. E de acordo com o que o município conseguisse de empréstimo, aí sim iria começar a ver as definições das ruas que possivelmente seriam pavimentadas. Até então não existia definições de ruas. Então, quando o município veio agora conseguir, aí sim para a liberação do empréstimo, e aí é, houve até uma, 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 um impasse do governo federal, eu não sei se a palavra seria impasse, mas existiu uma resistência do governo federal para a liberação desses recursos, acredito eu que por isso que demorou mais de dois anos para se liberar esses recursos, porque o município queria fazer essa pavimentação a todo custo, até mesmo sem o saneamento. É, talvez se dá pela, pela, pela observação de inconsistências no projeto, né? e talvez a coisa da forma burocrática como é, tenha postergado esse tempo todo. Agora, o que, o que chama a atenção, o, talvez a, a, o ponto mais alto da, da observação, é justamente a pavimentação. Ausência de saneamento. Nós temos um problema sério de saneamento em patos. Então, seria a oportunidade de resolver parte desse problema já com relação a essas ruas escolhidas para serem calçadas. Por que, é que o legislativo não pediu ao executivo a, a, o encaminhamento de um projeto que pudesse contemplar a questão de saneamento? Veja só, é uma, é uma, é uma discussão é, fácil de, de, de se mostrar, mas, ao mesmo tempo, é. Difícil de se entender. Por que, que eu digo isso? Na elaboração do projeto, o município ele fez tudo, mas absolutamente tudo, sem discutir com ninguém. Até mesmo fazer a pavimentação sem o saneamento. O município ele não é obrigado a levar é, essa discussão para o legislativo, porque é um projeto. Que o município ele constrói através do, do seu corpo de projeto e manda para Brasília. Até então, isso não passa pelo legislativo. Como foi que esse projeto chegou ao legislativo? Para nós aprovarmos um crédito especial, um crédito especial ao orçamento. Porque se o município ele conseguiu contrair o empréstimo, esse valor deve constar no orçamento. Então todo o processo de licitação ele só pode iniciar a partir do momento que constar no orçamento. Mas aí o que é que chega à Câmara Municipal de Patos nessa segunda etapa? O projeto para votar, ou o vereador vota para calçar, sem saneamento, ou o vereador vota contra para não pavimentar? E contra vocês teriam uma perda com relação à população? Pronto, justamente e a esse ponto que eu gostaria de chegar. Se nós votássemos, digamos, vamos supor que o vereador Salles votasse contra a esse projeto, ou a Câmara Municipal de Patos votasse contra o projeto. Bom, alguém, alguém, talvez até mesmo do governo, poderia se aproveitar desse momento e dizer: olha, a Câmara Municipal de Patos votou contra a pavimentação da sua rua. A Câmara Municipal de Patos é a única do país que vota para não calçar rua. Então, daí que você vem explicar, não, nós não votamos porque não tinha saneamento. Então, as pessoas com quem o vereador Salles convençou, de ruas que foram contempladas, por incrível que pareça. Eu perguntei, 100 o você quer que eu vote contra a pavimentação da sua rua porque o saneamento não está incluso? Ele disse, não, eu quero é que você vote. Mesmo sem saneamento, porque eu quero que pavimente a minha rua. Mas aí é, é saber eu quero... que vai lidar também com um problema futuro. Isso, né? eu quero é que tire da minha porta a lama e a poeira. Então, esse foi o resultado que nós conseguimos disso tudo. Mas vereador, tira, Por a, lama, que tira a lama, tira a poeira e vai lidar com a galeria estourada num futuro muito breve, Pronto, né? aí foi colocado, aí foi colocado pelo vereador Ivanes na, na, na discussão, quando ele falava assim, ele disse, olha, mas nós temos que votar porque quando for liberado o serviço de saneamento básico vai só cortar uma tira do calçamento. Eu disse, vai cortar uma tira, vereador Ivanes, de 153 ruas, amigo. Isso é um outro custo, isso é um outro investimento, isso é um outro gasto, um outro gasto. Do mais do que tudo, vai ser outro problema. Um problema é porque informação. estão achando que vão se resolver um problema agora, mas lá na frente vai ter um problema grande porque toda a, a, a galeria vai ser ligada nas águas, na, na, nas tubulações aonde passam águas pluviais. Aí quando essas tubulações, se Deus continuar tendo misericórdia de nós e mandar muita chuva, quando essas tubulações encher, mas, vai dar retorno para as pra, residências. residências. Ou seja, é da forma como você coloca. É, um, é algo que se resolve hoje, mas um problema que estamos construindo para amanhã. Aí eu volto ao início de tudo. O que falta é planejamento, o que falta é organização. O que custava o município esperar, esperar. O um pouco para que esse, esse projeto ele pudesse ser na sua totalidade contemplado Aí sim, com drenagem, com saneamento, com pavimentação, com meu fio, com sinalização E aí sim, a nossa população, os nossos munícipes Eles iriam se deleitar e, e saborear de um projeto estruturante Aí sim, eu poderia dizer que seria o maior projeto de pavimentação da história do nosso município Mas começa quando? Então, o, como é o processo que foi explicado pela contadora lá na Câmara e, e pelo o, o Marcondi, que é o secretário? Eles estavam só aguardando nós votarmos para eles poderem publicar no diário oficial e já foi aberto o processo de licitação. Esse processo de licitação ele tem uma durabilidade de 45 dias, ele vai até o dia 2 de junho. Chegou o dia 2 de junho, as empresas que ganharem o processo de licitação já serão homologadas e já irão começar a trabalhar, segundo foi informado lá na Câmara Municipal de Patos, pela contadora e pelo setor estruturante da Secretaria de Infraestrutura do município de Patos. Bom que seria se todo ano tivesse eleição, né? Só assim a gente lidaria com essas conquistas, né? pelo menos anualmente. Então, pelo calendário, a coisa vai ser bastante explorada durante o período eleitoral, né? É. E, e foi dito também pela contadora que o projeto, o projeto, ele tem início e fim. Ele tem um prazo máximo que é de um ano para se concluir a obra de pavimentação do município de Patos. Ele não pode se estender, segundo foi dito pela pela mas e aí? E a fiscalização de qualidade. O Pronto. Legislativo vai fazer esse papel conjuntamente com a Caixa Econômica? Precisa é que quem fazer, deve fazer, precisa fazer e deve fazer. Foi, foi colocado lá, até eu quero aqui fazer justiça, pelo vereador Fernando Jucar, que ele disse que a Câmara, ela deve, tem que formar uma comissão interna da Câmara para junto, aí sim, com a Caixa Econômica e com os órgãos fiscalizadores, acompanhar eh, os investimentos que estão feitos, que, que poderão ser feitos nesse projeto de pavimentação. Algumas coisas que a gente não consegue entender, mas que bom, vai vir o calçamento. E eu tenho certeza que, num futuro próximo, virão os problemas, os problemas. com relação às a, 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 né? as, as galerias e tudo mais. E aí. Para a sorte de alguns, talvez nem tantos problemas. Para o azar de alguns, talvez muitos problemas. Vereador, nós estamos chegando aqui ao final do, do, do nosso programa e eu quero agradecer, evidentemente, pela presença, mas deixar os dois minutos finais aqui, né, para o seu ponto de vista com relação a esse trabalho é, é, da atual legislatura. Como é que só avalia rapidamente essa questão do, do trabalho dos seus colegas e do seu trabalho também? Olha, a gente tem é, avaliado de uma forma positiva. Eu, eu falo, falo por mim, pelo meu mandato. Eu estou no meu, no meu segundo mandato, na minha terceira campanha, e a gente sempre vem tendo um crescimento na aceitação do nosso trabalho. Eu digo isso porque estamos na nossa terceira eleição e a nossa votação ela sempre é crescente. A gente tem se preocupado em mostrar para a sociedade as nossas ações, o, o, o nosso plano de governo. Eu falo plano de governo porque nós temos que trilhar dentro. É esquisito você ouvir de um legislador essa história do plano de governo. É. Achar que o vereador trabalha, né? Essa forma de execução. Isso, né? a gente a gente, a gente tem uma linha de raciocínio. De como vamos trabalhar. Por exemplo, o vereador ele não pode dizer: olha, eu vou calçar a sua rua, porque não é ele que calça. Mas o vereador ele pode apresentar emendas ao orçamento, o vereador ele pode apresentar propostas aonde possa contribuir com as ações do executivo, do governo. Então, isso é, isso é, uma, é uma proposta do legislativo. O do legislador. Isso é uma ação. Você não pode dizer, olha, e, e chegar no palanque, olha, eu vou defender a saúde. Edu... Isso fica muito vazio. Isso fica muito vago. Então você tem que apresentar propostas e ações onde as pessoas possam entender e ver que, que os caminhos e os mecanismos que estamos utilizando eles são mecanismos sinceros e verdadeiros e que a população possa entender. Então nós temos trilhado. É, dessa forma dentro da Câmara Municipal de Patos, é, é, iremos manter esse nosso ritmo, buscando intensificar os nossos trabalhos, as nossas ações, acreditando né, que o, o trabalho do Poder Legislativo em um todo ele possa ser construído através de ideias. Então aqui fica desde já a nossa, a nossa gratidão, o, o, o nosso respeito com relação a todos que fazem a TV Sol, né, pelo convite de estarmos aqui mais uma vez no Farol Político, podendo interagir e discutir é, assuntos que são inerentes ao nosso município. Obrigado pela presença. Meus amigos, foi bom mais uma vez ouvir aqui no nosso programa, veio ouvir né, o vereador Salles Júnior dizer que nós estaremos preparando novos programas, virão novidades por aí. O agradecimento né, mais uma vez pela audiência, um grande abraço e até o próximo programa.